atividade fogueira. Campo de experiência, traços, sons, cores e formas. Mas antes, deixe seu like e se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações. Para isso, você vai precisar de uma folha de sulfite, cola branca, palitos de sorvete, esponjinha, pincel, tintas guache nas cores vermelha e amarela. Separe os materiais e vamos lá! O primeiro passo será a montagem dessa fogueira. Então, coloque na folha de sulfite, calculando mais ou menos o espaço. E logo após, faça a colagem dos palitos. Pegue a esponjinha e passe a tinta amarela. Apresente essa cor para a criança e peça para que realize os carimbos na folha. Essa atividade trabalha com a imaginação e criatividade da criança, além de experimentar uma nova textura de pintura. É uma atividade bem simples, mas que com certeza as crianças vão amar. Após esse processo, coloque a tinta vermelha na esponjinha e peça para a criança realizar esses carimbos dentro da pintura amarela. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. Beijos e até a próxima!